Abraça a gaita, gaiteiro, abraça a gaita. Abraça a gaita nesse toque galponeiro. Abraça a gaita, gaiteiro, abraça a gaita, para louvar a nosso Deus verdadeiro. Abraça a gaita, gaiteiro, abraça a gaita. Abraça a gaita nesse toque galponeiro. Abraça a gaita, gaiteiro, abraça a gaita, para louvar a nosso Deus verdadeiro. Um toque chucro, vamos indo pelo mundo, anunciando o evangelho da verdade, não se importando com a distância a percorrer. Eu sou gaúcho e não me entrego assim nomás. Pra quem não sabe, eu vivia moribundo, atordoado pelos vícios e pecados. Mas hoje eu sou uma nova criatura, e pelo sangue de Jesus eu fui lavado. Abraça a gaita, gaiteira, abraça a gaita. Abraça a gaita nesse toque galponeiro. Abraça a gaita, gaiteiro, abraça a gaita, para louvar a nosso Deus verdadeiro. Abraça a gaita, gaiteiro, abraça a gaita. Abraça a gaita nesse toque galponeiro. Abraça a gaita, gaiteiro, abraça a gaita, para louvar a nosso Deus verdadeiro. Na lida bruta que enfrento a cada dia, não tenho medo, pois Jesus é quem me guia. Ele que ampara esse taura do Rio Grande, que antigamente era uma tapera velha. Empunha a espada que é a Bíblia Sagrada, saiu pregando o caminho da verdade. E se ainda não aceitou o evangelho, venha correndo que a porteira está aberta. Abraça a gaita, gaiteiro, abraça a gaita. Abraça a gaita nesse toque galponeiro. Abraça a gaita, gaiteiro, abraça a gaita, para louvar a nosso Deus verdadeiro. Abraça a gaita, gaiteiro, abraça a gaita. Abraça a gaita nesse toque galponeiro. Abraça a gaita, gaiteiro, abraça a gaita, para louvar a nosso Deus verdadeiro. Abraça a gaita, gaiteiro, abraça a gaita, para louvar a nosso Deus verdadeiro. Alô, ouvintes do programa Talentos da Nossa Terra. É isto mesmo, por aqui o irmão Eliu Portes do grupo Desperta-te. E eu também quero dizer que estou ligado nessa programação. Um grande abraço do tamanho do Rio Grande a toda a gauchada, a todos os ouvintes. E ao nosso amigo Selomar Silva. Grande abraço, Selomar. Fique ligado na melhor aqui. Toca boa música tradicionalista.